eles têm que trabalhar aquilo que é a cooperação e a partilha, aquilo que é o sistema democrático da votação por unanimidade, por maioria, votar contra, o que é que significa votar contra, aquela proposta não passar, o que é que aquilo significa, tem que ser retrabalhada, vai ser apresentada novamente. Portanto, todo este conteúdo da partilha, de conhecer como é que funciona um pouco a democracia. O orçamento participativo precisa de regras e nós estamos a definir essas regras. Se nós não formarmos os mais novos para essa cidadania, para uma cidadania ativa, nós depois não vamos conseguir, ou vamos ter com muito mais esforço, cidadãos participativos, cidadãos que estão comprometidos com o seu próprio desenvolvimento do seu território e das suas comunidades. Nós, os professores, aprendemos que eles têm muito mais capacidades do que muitas vezes julgamos e percebe-se que eles são, em conjunto, conseguem trazer ideias muito interessantes, tão ou melhores do que as dos adultos. Nós somos quem passa mais tempo aqui, então sabemos o que está de mal na escola. Sempre quis apresentar uma proposta e hoje foi quando consegui. Nós acho que temos mais, entre aspas, visão que as outras pessoas. Já temos idade para saber o que queremos aqui para ajudar a nossa escola. É um despertar para a participação ativa e motiva bastante para o futuro. Investimento na cidadania, ou seja, é um investimento que neste caso a Câmara Municipal de Cascais está a fazer em desenvolver a cidadania na idade mais jovem, digamos assim, dos mais jovens, porque eles não são eleitores, mas são cidadãos e, portanto, têm opiniões, pensam e esta participação que estão a ter aqui hoje mostra-nos exatamente isso. Claro que valeu a pena. Então, os miúdos estão muito satisfeitos, as escolas também. É um projeto para o futuro, muito agido, e que eles ficam muito felizes, sentir que estão a contribuir e a ver a construção de tudo isto e chegar aqui a esta altura e ver andar para a frente os projetos que eles propuseram. Deixam de ser teoria e passam a ser prática. Isso é tudo maravilhoso. Fez-me crescer, de certa forma, um bocadinho também, ter um olhar mais aberto e mais útil. Isto é uma experiência muito diferente daquilo que a gente tem todos os dias e ajudando a comunidade é sempre uma coisa que qualquer pessoa quer fazer. Eu acho que nós sentimos que a nossa palavra também tem alguma importância, porque nós achamos sempre que por sermos mais jovens a nossa ideia não vale nada, que só os adultos é que têm uma ideia que vale a pena e que só os adultos é que são ouvidos. E este projeto mostra que nós, só com 14 a 15 anos, também podemos ser ouvidos e podemos levar a cabo a nossa ideia. Eles têm dado um exemplo extraordinário, porque de facto tiveram votações nas escolas com uma percentagem de votação, portanto uma adesão na votação, superior àquelas que nós, os mais velhos, temos tido nas eleições que se realizam. De facto, começam a querer ter esta atitude de cidadania e a dar-nos um exemplo a nós de que de facto nós devemos participar. Criatividade. Fantástico. Divertido. Animador. Diferente. Trabalho. Equipa.